Oi, meu nome é Michelle e hoje, pessoal, eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo super bacana aqui no canal, que eu vou estar decorando aqui juntinho com vocês um bolo no tema da Páscoa, tá bom? E eu espero de verdade que vocês gostem da mesma forma que eu fiquei apaixonada no resultado final. Só que antes de a gente ir pro conteúdo decorar esse bolo, eu já te convido, se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho na categoria todos e deixa seu like, porque isso é muito importante, tá bom? E também eu já vou estar te convidando a me seguir lá no Instagram, porque por lá eu tô muito mais ativa conversando com vocês, interagindo, tirando dúvidas e tudo mais, tá bom? Então bora pro vídeo. Roda a vinheta! Então vamos lá, pessoal. Vou estar decorando este bolo, tá bom? A medida desse bolo aqui é de 20 por 16,5 de altura. É um bolo bem alto. Então por isso que eu vou estar colocando, ó, um cano do tamanho do bolo bem aqui no centro, tá? Só para dar uma estruturação melhor para ele. Tá bom? Então coloquei aqui, ó, bem no centro. Como eu já tenho massa firme, recheio firme, eu vou colocar somente um, mas se vocês quiserem, vocês podem estar colocando até três, tá? Assim, em triângulo, tá? E aí eu vou fazer uma pré-camada já com a cor que vai ficar no bolo, tá bom? Essa mistura aqui tá de vermelho, verde folha e um pouquinho de marrom, tá bom? E aí eu venho alisando o topo aqui. Fazendo essa pré-camada. E eu venho alisando aqui, ó, todo ele, tá? Pegar essa minha espátula aqui, ó, pra mim alisar aqui a lateral, só pra uniformizar esse chantilly, tá bom? Então lá no chantilly que tinha sobrado desse aqui, gente, eu coloquei mais chantilly branco e pintei com esse corante aqui, ó, marrom chocolate, tá? Aí já coloquei aqui na minha manga de confeitar. E vou fazer uma pré-camada fina, porque a decoração que eu vou fazer vai praticamente tampar tudo, entendeu? Mas só pra não deixar essas partes do bolo mostrando, eu vou vir com essa camada, tá bom? Senão não ia ser necessário. Então eu encosto aqui, ó, bem no bolo. Lembrando que vai ser só uma camada fina mesmo, tá? E aí eu vou pressionando o chantilly, depositando por todo ele. Sempre girando a bailarina. Gente, como acabou já de novo o chantilly que eu acabei de pintar, e eu vou fazer somente uma camada mais fina, então eu já vou vir aqui com a minha espátula, tá bom? Então eu já vou vir aqui com a minha espátula e já vou alisando. E o excesso que eu tirar, eu termino de passar aqui na parte de cima, mas eu já sei que é na parte de cima vai tampar essas imperfeições, tá bom? E no topo também eu vou estar fazendo outro tipo de decoração. Então por isso eu tô fazendo dessa forma, tá, gente? Porque eu já sei mais ou menos o que eu vou fazer. Mas se não, eu terminaria de fazer ali com a manga de confeitar. Então eu vou tirar aqui o excesso, ó. Porque eu só quero uma camada fina. E vou passar ali na parte de cima, tá? Agora aqui, ó, isso daqui eu tô usando tudo do excesso que eu tirei da espátula, tá bom? E porque realmente eu quero uma camada mais fininha
Porque eu, com a decoração que eu vou usar, eu vou estar depositando muito chantilly também, tá? Pra não ficar, acabar o bolo não ficar todo carregado de chantilly. Novamente aqui passando a espátula. Sempre girando a bailarina, meu braço tá colado ao meu corpo, tá? Pra não deixar imperfeições, marcações. E é aquilo, gente, passar várias vezes, tá? Eu tô percebendo que o meu topo tá um pouquinho torto. Então eu já vou usar esse chantilly aqui, ó, pra dar uma acertada. E agora, pessoal, depois de já ter alisado aqui, ó, e já ter feito o topo e limpado o prato, a gente vai pro próximo passo a passo, tá bom, ó? Está bem lisinho. O topo ainda não tá tão retinho, mas como eu ainda vou fazer trabalho de bico, isso daí vai passar desapercebido, tá bom? Mas se fosse um bolo espatulado, outra coisa, aí sim eu deveria caprichar mais, entendeu? Mas tá aqui, ó. E agora, pessoal, eu peguei o meu bico perlé aqui, ó. Esse bico aqui não tem marca, tá? Então só tô mostrando pra vocês o tamanho. Aí pode ser qualquer um que esteja essa abertura. E aí, gente, eu tingi com corante laranja, tá? E eu vou fazendo as cenourinhas desta forma aqui que eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Eu vou posicionar o bico aqui. Vou liberar o chantilly. Aí eu vou começar, ó, pressionando, fazendo zigue-zague. Quando chegar aqui em cima, eu dou uma voltinha, ó. Tá vendo? Pra imitar a cenoura. Vocês podem estar usando o bico perlé mais grosso se vocês assim quiserem, tá? E aí eu vou repetindo por todo o bolo. Lembrando de finalizar aqui, ó, na ponta, tá bom, ó? Finalizando. E assim eu vou fazendo. Deixa mais fininho aqui, ó, na raiz e vem engrossando. E agora, pessoal, eu terminado de fazer todas as cenouras, tá bom? E aí eu tingi uma quantidade de chantilly com esse verde aqui, ó, verde limão, tá? E eu tô com esse bico chuveirinho 133 da Wilton. E eu vou fazer ali as graminhas da cenoura, tá? Então eu encaixo aqui, ó, e puxo pra cima. Dessa forma aqui, ó. Quantas eu ver que é necessária, tá bom? O chantilly usando esse bico chuveirinho aqui, ó, tem que estar bem fluido, porque senão ele pode entupir com alguma coisinha assim, tá? E se vocês estiverem usando chantininho, tem peneire. O leite em pó de vocês, senão pode dar problema também, tá? Porque esse bico chuveirinho, ele é muito fininho. Já aproveitem aí, pessoal,
já deixa o seu like aí, porque isso ajuda muito, tá bom? E me incentiva a estar trazendo mais vídeos como este aqui pro canal, tá bom? Olha só que coisa linda, né? E agora, gente, depois de já ter colocado as graminhas, eu vou colocar esse coco aqui, tá? É um coco tingido, normal, é o coco industrializado, tá? E eu tingi com marrom e preto, tá? Pra dar essa escurecida, pra dar um efeito de grama, de musgo, mais ou menos assim, tá bom? E aí eu vou colocar aqui na parte de cima. A quantidade de corante, vou esfregando com o saquinho até pegar a pigmentação bem, tá? Mas se precisar, vou colocando mais, mas é, o coco pega muito bem a cor do corante, fica com aspecto de terra, né? Agora, pessoal, eu vou começar a colocar os topos, né, no bolo, acertar direitinho do jeito que eu quero, e aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Gente, eu peguei novamente o meu bico perlé, tá? E vou fazer aqui, ó, como se fosse umas cenourinhas querendo crescer. Já vou mostrar pra vocês. Aí, tô tentando arredondar as pontas. Tá, que eu vou mostrar pra vocês como vai ficar. E aí eu vou puxar as graminhas, né? E assim ficou o resultado, pessoal. Olha só que coisa linda. Eu amei demais o resultado. Então eu passei uma camada no fundo, assim, meio que amarronzado. Vim fazendo as cenouras, dei umas riscadinhas em algumas cenouras. Depois eu fiz a graminha, né, pra imitar um pouquinho da terra, olha só, tá vendo? E aí, depois eu fiz algumas cenourinhas pra imitar um pouquinho como se tivesse saindo da terra, tá vendo? O topo, e olha só que coisa linda, tá? Não esquece, gente, de deixar aí o seu comentário, o que você achou desse bolo, tá? Deixa o seu like, porque isso ajuda muito, tá bom? Então é isso, gente. Vou tirar umas belas fotos lá pra postar lá no Instagram. Quem não me segue, saindo desse vídeo, vai lá me seguir. Curte a foto lá que eu vou estar postando, tá bom? Pra vocês irem lá curtir. Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!